cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. O penúltimo relatório da FEPAM divulgado neste ano indica que uma das duas praias de Tapes analisadas pela entidade está imprópria para banho. A praia do loteamento Pontal apresentou resultado de 1.300 bactérias Escherichia coli por 100 ml de água. Já a praia junto ao camping dos Pinheirais, na Pinveste, apresenta condições próprias para banho. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.